O que aconteceu na BR-364 no distrito de Abunã, a 210 quilômetros de Porto Velho. Nossa equipe estava passando pelo local e encontrou os dois caminhões em chamas. A gente está chegando no local. Nesse momento, duas explosões aconteceram. A Polícia Rodoviária Federal está bloqueando aqui a pista e pedindo para que todas as pessoas se afastem. Evitar que os curiosos se aproximem. Segundo informações, tem vítimas lá no caminhão e não tem como se aproximar. A gente percebe uma enorme nuvem de fumaça negra e mantendo aí uma distância segura do local. A nuvem de fumaça se estendeu por quilômetros. A pista ficou interrompida e não havia como se aproximar do local. O fogo intenso durou mais de uma hora. 12 carros zero quilômetro que estavam no caminhão Cegonha foram completamente destruídos. O motorista ainda está lá dentro ainda. Estão tentando tirar o motorista. Vamos tirar o motorista de dentro, que está lá preso ainda. Bota um pano aí pra ele não se cortar aí, ó. Tem nem um pano aí, uma toalha. Bota uma toalha em cima do vidro aí pra ele não se cortar. Era nós, ó. Nós pulemos. Pulemos lá de cima. Retirando o motorista, de dentro do caminhão. Não aconteceu nada com o motorista, olha o que aconteceu com o caminhão. Cadê o motorista da carreira? Aqui, ó. Rapaz, eu parei, moço, quase que você me matou, moço. Quase que matou, quase que ele morreu. Olha o muro que nós estávamos lá em cima dele, ó, o caminhão. Você conseguiu sair? Tá bem, né? A polícia é ali, pô. A polícia é ali. É o dois. Meu Deus do céu. Jesus amado, será que ele ficou ali? Meu Deus do céu. É o meu colega que eu tava correndo pra podar. É o meu colega que eu tava correndo pra podar. O que vocês estão fazendo aqui? Ah, só tá longe. Tem que jogar água, vou cheio dos caras. Gente, que fogão!
deixa a água apagar o fogo, tá aumentando o negócio. Tá, aquilo ali é óleo? É porque isso tá ralando. Não, é óleo o negócio? Ah, não sei o que é. Se for óleo, não adianta tacar água, não. Aí foi pegar mesmo o negócio. Mas se for óleo, não adianta tacar água, não. Tá bom. Só esfria. Chega de filmar. Placa de Porto Velho voltava do Acre. Ao tentar desviar desta sucuri que estava no meio da pista, o motorista do carro perdeu o controle e invadiu.